É, galera, terminei de fazer a minha mala, coloquei todas as minhas roupas aqui, porque eu vou pra Macy's. Eu vou pra uma formatura, eu vou viajar pra ir numa formatura muito legal. Só que assim, eu fiquei sabendo que o Vini também vai nessa viagem. E é o seguinte, gente, eu quero fazer uma surpresa pra ele. Quem caiu nesse vídeo de paraquedas e não tá entendendo nada, eu vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. É, gente, eu fui convidada pra ir na Macy's numa formatura lá em Floripa. E assim, eu não ia nessa formatura, só que aí eu descobri que o Vinícius vai. Ele até me convidou pra ir também, só que assim, eu descobri que ele vai oficialmente. Ó, gente, acabei de entrar aqui no stories do Vini e ó, ele vai pra Macy's, ele vai pro mesmo lugar que eu. Então, ó, eu fiz minhas malas, ele também fez a mala dele. E agora é o seguinte, o Vini me convidou pra ir nessa formatura. E eu falei pro Vinícius que eu não ia nessa formatura porque eu vou escondido sem ele saber. Porque eu quero fazer uma surpresa pro Vinícius. Então, eu acho que ele vai gostar bastante. Espero que ele vai gostar da minha presença. Então, assim, eu tô muito, muito, muito animada mesmo. De verdade mesmo. E assim, eu vou até ligar pra uma das gêmeas falando pra elas não contar pra eles, né? Tipo, guardar em segredo. Vai saber que alguém conta, né? E quem vai nessa viagem, vai o Zanella, vai o Adur, vai o Vini, vai o Cauã Souza, vai as gêmeas, a Vivi e a Vitória e vai eu. Vai ser muito resenha mesmo. E vai ter muita gente, vai ser muito incrível essa viagem. Vai ter muito cantor, vai ter muito show também. E assim, eu não ia, só que agora eu vou, porque eu pensei nessa ideia maluca de fazer uma surpresa pro Vini. E cara, eu tô muito, muito, muito animada. E cara, eu já fiz a minha mala, tá prontinho. Eu acho que eu vou ficar lá uns 7 dias. Você chegou. É... Tá bom, gente, eu vou lá comer. Vai fazer de novo? Não, mãe, eu vou pra Macy. Mas você não ia. Não, mas eu não ia, só que agora eu vou, porque eu pensei numa ideia genial. Eu vou fazer uma surpresa pro Vini, entendeu? Então, Vini assim, vai, eu né? acho que ele vai gostar bastante de lá, porque eu falei pra ele que eu não ia, só que Vini aí vai. Eu vou, entendeu? Espero que sete ele... 7 dias de festa. 7 dias de festa. Em Floripa. Em Floripa. Então tá merecendo? Com certeza. Mãe, vai então, ser tá bom, muito filha. Bom. Boa viagem. Bate, bate, bate. Feliz por você. E aproveita. Minha, né? Vai ser muito legal, oh. Mãe. Juízo, hein, mocinha? Não, a Macy's tem que aproveitar, mãe. Tem que aproveitar mesmo. Meu, eu fiz a minha mala. Vê se tá tudo certinho depois, viu, mãe? Tá bom, eu dou uma olhada. Mas desce pra comer a pizza, então. Tá. Tá bom? Ai, gente, eu tô muito animada, mas viu? Tudo isso pra uma semana. É, 7 dias. Mãe, tem que aproveitar, né? Mãe, é a viagem dos sonhos de todo mundo, né? Tá, agora eu vou ligar pra Vivian falando pra ela não contar pro Vini, entendeu? Espero que ela não conte. Então assim, depois eu vou ligar pra Adru, vou ligar pro Zanella, vou ligar pra todo mundo, pro pessoal não contar pro Vini que eu vou, porque todo mundo é amigo e pode soltar numa roda, entendeu? Que eu vou. Então assim, já vou me preparar que eu não vou. Então assim, já vou ligar pra Vivian falando pra ela não contar pra ninguém, já avisar o pessoal pra ela não contar pra ninguém. E é isso, cara. Que viagem top. Eu acho que o Vini vai amar eu aparecendo lá, entendeu? Essa viagem é histórica, meu amigo. Histórica. Tô muito animada. É, gente. Tô ligando aqui pra Vivi. Espero que ela me atenda. Meu Deus do céu. Oi, amiga. Tá podendo falar agora? Mano, quanto tempo. É, eu preciso da sua ajuda. Sumiu, desapareceu desse mapa, né? É verdade. É assim, eu tô de boa com você, não sei você. Ah. Eu também tô de boa. Ah, então tá suave. Eu tava fazendo filme pra você. Ai, eu descobri isso. Mas enfim. Desculpa, foi mal. É, fiquei sabendo que você vai viajar, mocinha. Eu vou. É o seguinte, eu preciso da sua ajuda, porque eu também vou nessa viagem. Você acredita? Mentira! Eu vou! Não, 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 não! Não fala pro Vini, não, não fala. Nossa, você vai já ia estragar meu plano, mano. Mano, escuta. Escuta meu plano, escuta meu plano. Ó, seguinte, o Vini, ele me convidou pra ir nessa viagem, certo? Só que aí, eu falei que não ia. Só que aí, na verdade, eu vou, porque eu vou fazer uma surpresa pra ele, entendeu? Eu vou ser surpresa dele chegando lá. O que, que você acha? Será que é um romance? Ah, tá bom, amiga. Mas não é de mentira. Nunca
Se ele perguntar, fala que você muda de assunto. Não chega no assunto, então. Muda de assunto. Tá. Tá, é só se ele, você perguntar qualquer coisa ou ele perguntar, só muda de assunto. Só tô falando pra você, né? Tá bom. E já vi sua irmã, já vou avisar o adulto, já vou avisar todo mundo, Zanella, adulto, todo mundo. Que é segredo, segredo. Ah, então não avise, nem avise, nem avise. É, vou deixar ela surpresa também. Tá bom. Ah, então beleza, a gente vai se encontrar lá. Ai, eu tô animada! Tá bom, beijo, beijo, beijo. Não conta. Tchau, tchau. Tá bom, beijo. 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 Ai, gente do céu, deu certo, deu certo. É, agora eu vou ligar pros meninos, falar pra não contar pra eles. E é isso, gente. Eu vou pra essa formatura fazer uma surpresa pro Vini, vou viajar. Longe pra caramba, mas eu vou encontrar com ele. E é isso, cara. Eu tô muito animada mesmo por conhecer a viagem, entendeu? Então é isso, vou fechar aqui a minha mala. Fechar aqui, vou levar essa bolsa, vou levar aquela e bora, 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 bora. É, gente, chegou a grande hora. É, mãe. Ai, vou fazer uma visita pro Vini, uma surpresa. Vai lá, vai com Deus, te amo. Também te amo, tarde. Obrigada. Ai, vai ser muito sensacional. Beijo, pai. Tchau, te amo. Também te amo. Cuidado com o mar, com as coisas. Isso é verdade, mãe. É uma sensação assim, tá indo embora, né? De mala, tá acostumada já. Ah, claro, mãe. É. Mas ó, mas é bora. Mas enfim, ó, bora. Ui, quase caiu a mala. Partiu. Tchau. Beijo. Quer que eu levo pra você? Não precisa não, pai. Ai, ai. Beijo, mãe. Tá bom. É, gente, chegou a hora de fazer a minha surpresa para o Vinícius. Ai, ai. Eu sou maluca. Chegou o grande momento, tá bom? Aham, uhum, tá bom. Você acha que isso vai dar certo mesmo? Eu acho que vai dar certo. Letícia, na minha cabeça vai dar certo. 11, 10 horas eu de viagem. Entendi o que você tá fazendo aqui. Ó, seguinte, eu tenho um plano. O que você tá falando, cara torta? Ó, meu plano é o seguinte. Eu vou escondido, o Vini não sabe que eu tô indo e eu vou fazer surpresa. Uhum. E deixa eu perguntar, você vai no porta-mala da van? É tipo isso, eu tenho que ir lá no fundão pra ninguém me ver. Nossa, ele, na verdade, não me vê. Mas ele gosta no não vai não. Ô, Letícia, você tá com uma roupa verde. Você tá parecendo uma samambaia. Mas ele não vai me ver. A dor dessa blusa, tá parecendo um frentista. Frentista? Não, pra mim ela tá mais cara de árvore de Natal. Maçã cara, cada verde. Vez piora. Cada vez piora a situação. Parecendo um furioso de maçã verde. Vocês estão estragando com a minha roupa. De melão, de melão. É que você devia ter trazido de preto, né, cara? É que eu não pensei nessa, entendeu? Só que assim, eu preciso que vocês me ajudem. Fica quieto. Relaxa. Não é pra contar pro Vini, então. O Vini está aqui. Fica quieto, fica quieto. É que eu sou desastrado. Deixa eu ver se ele tá vindo. Tá. Tá descendo, acho que você já vai ter que entrar na mão. Então, pai. Alguém precisa levar minha mala pra lá. Eu levo. Mano do céu, que dia é esse, viu? Ai, ai, que top. Bora. É, vai, foi entrar. Vai. Eu tenho que ficar aqui no fundo. Vai pra lá. Fica quieto. Oi, reclama. Mas por que você tá aqui? Quem me chamou? Me chamaram sim. Quem? O Vini, só que ele não sabe. Por que você tá escondida? É uma confusão. Ele me chamou, eu recusei, mas eu vou ir de surpresa, entendeu? Só fica quieto, tá? Pô, você para de me seguir no Instagram. Que você tá fazendo amizade aqui, filha? Que você tá rindo? Não é engraçado? Eu fiquei triste. Eu tive meus B.O.s, mas eu voltei de seguir, tá? Não vou te seguir mais. O problema é seu, então. Eu estou aqui escondida. Vocês ficam quietos. Por que eu tô segurando o flash? Porque eu... Pode dar errado, filha. O flash do celular que o que começou? Ah, bom, Cadê o Vini? Tá lá na frente, né? Graças a Deus. Oi, tá Vini. Na Oi, Vini. Calma. Tem uma surpresa pra você. Não. Aê! Você vai ficar feliz. Muito. Uma coisa que você ama. O que você mais gosta? Eu vou matar esse cara. É isso, o quê? Eu vou matar. Eu falei... Amigo, vai deitar. Vai deitar. Eu tô conversando com o tio. Então conversa aí, vida, no motorista. Reduz e dá o Ela tá mandando você fazer... Reduz e dá o toque. Cala a boca. Cala a boca, morreu quem mandou na minha boca, sou eu. Ai, meu Deus do céu, eu vou ter que ficar esperando aqui sentada a noite toda, mas enfim, bora. 72 horas. Hã? Ah, não. 10 horas. Ah, 10 horas. 10 horas, 10 horinhas, 10 horinhas de boa.
10 horas. Todo mundo aqui dentro, ou eu pulo da janela ou da, de algum lugar, mano. Eu tenho que pular. Passar as janelas debaixo do pneu desse carro aqui. É, gente, acabamos de chegar aqui. Deixa eu pegar minha mala. Mano do céu! Que isso? Olha esse quarto! Mano, que bizarro, gente! Mano, eu tô cansada também, cara. Eu capotei lá. Véi, seguinte. O banco vai ter experiência pra se maquiar. É, ainda bem, tem ali também. Deixa eu mostrar o banheiro. Cara, que legal isso, mano. Juro. Mano, é muito grande, é o banheiro, ó. E eu acho que agora eu vou fazer a surpresa para o Vinícius já. Eu acho que ele não vai gostar muito não, mas tá bom. É porque a gente teve que esperar os meninos subir pra gente vir com você, tá, Letícia? Ai, para de ser assim. É o seguinte, os meninos, eles são os nossos vizinhos. Você sabia disso? Eu sabia. É. Então, ó. Então, eles estão bem aqui, ó. Olha o tanto de garota que tem lá do lado. Uau. Ô, Letícia. Tô brincando, tô com o Vinícius. Eu vim fazer a surpresa pro Vinícius. Tá, mas o quarto dos meninos é esse aqui, ó. Ué, eles estão fazendo lá agora? Meu Deus do céu! Deixa eu perguntar, o quê? Tem menino pra lá, tem menino pra cá. Ah, e eu não vi nenhuma menina. Eu também não vi nenhuma menina. Será que a gente tá no corredor errado? Eu não tinha parado pra pensar nisso. Porque, gente, literalmente, esse corredor que a gente virou só tem menino, só vi menino, realmente. Só vi menino. Não, realmente, só vi menino. O bom que dá pra encher o quarto. É! Mas ele não me pediu namoro, ele não me beija, então eu não tô namorando e ficando. Então por que você vai fazer uma surpresa pra ele? Porque eu gosto dele. Ah! Então vai fazer a surpresa lá, porque eu quero tomar um banho e passar. Tá, então, vocês vão junto comigo? Vou. Então vamos então. Cara, que legal, mano. Será que o Vini vai gostar da minha presença aqui? Eu espero que sim. Hein? Para de falar que não, meu Deus do céu, viu? Ai, ai, mas enfim. Esse é o quarto do Vini. Ele é meu vizinho. Mano, vem aqui, casa. Vem aqui. Eu vou fazer a surpresa pro Vini agora. Não, senão eu vou ficar pra fora. Eu vou fazer a surpresa pro Vini agora. Aham. Mas pede pra eles abaixar o som. É, só fala pra abaixar o som e fala que tem uma surpresa. Oh. Mano. Mano, que sorte. Imagina se fosse o Vinícius, ia acabar com tudo. Ia ser surpresa. É, ia ser realmente. Ah, por que o quarto de vocês é maior? Porque o quarto deles é maior. É pros after. Surpresa! Aê! Tá casado! A tia Nina tá aí? Não. Você veio aí? Meu parceiro. Ela tava dando lá, tava no ônibus. Não, para. Minha tia, tava fazendo aqui do nada. Maneiro, agora as loirinhas ali que você tava vendo ali. Mano, eu sabia. Você foi, mano, tipo assim. Loirinha? Não, eu tô olhando. E que eu loirinha? Eu sabia que ela tava coisa errada, sabe por quê? Porque eu falei que a gente ia viajar. Avisei ela, eu até falei. Ah, se quiser ir e tal, vambora, a gente vai na turma e tal. Escondei todo mundo. Sim. Ela não falou que não ia, mas nem que ia. Ela falou, ah, sim, é então, mas acho que vou ter uns compromissos com a família. Nossa, aí, que falsa, né? Cara, é muito, mano. Mas você gostou? Eu nasci, eu tinha que então, tipo assim. eu gostei. Nossa, você não vai brigar comigo? Não, eu vou ficar de boa. Não, vai falar. Brigar vai. Assim, não, brigar quer dizer assim, né, tipo, ficar junto aqui. Entendeu? Eu sou de boa, você de dia vocês ficam juntos, de noite, madrugada. Não é isso. Agora então vocês saem todo mundo aqui. Meu querido, junto, eu não sei se você sabe, só que a gente tá três meninas num corredor só de menino. É, pra gente enfiar um monte de mais. Vamos lá conhecer os meninos. Não dá, vamos. Não dá, tá ocupado. Agora não dá. Agora não dá. Vocês querem competir? Eu? É, vocês melhor pode, não, vocês, né, Letícia? Vocês podem dar uma licença pra juntar as camas? Eu acho que vocês já podem pôr outro quarto e aí.
Mano, não tô gritando. Você tá gritando, mas você gostou? Mano, eu dei muito trabalho. Primeira pergunta que eu quero saber. Fala a pergunta. Seus pais estão sabendo disso? Meus pais estão sabendo. O Léo tá sabendo disso? Ah, não! De boa! Suave! Mas, teve uma coisa... Eu não vou falar, mas eu acho que ele vai poder vir aqui. O Léo? Mentira. É sério. Eu tenho meus contatos e eu acho que ele vai conseguir vir. Marcha. Tomara que dê, uai. Mas você gostou realmente? Não, eu gostei muito. Só que, tipo assim, sabe quando você tá em êxtase? Uh-huh. Tipo assim, eu não tô acreditando, sim, nem duvidar. Tipo, sim, sei lá. Agora, tem que fazer o quê? Você vai ficar comigo toda hora, você não pode olhar pras meninas. Ah, não posso? Não, não posso. Não posso nem descer lá? Não pode nem descer. Ah, então tá bom, então. Tem que grudar em mim, entendeu? Ah, entendi. Eu vou poder, pelo menos, pôr um shortinho e ficar de boa. Não, não pode. Não posso? Não pode. Tô brincando. Olha os moleques, ó. Mas tá bom, você gostou? Mas enfim, fiz uma surpresa pra você. Olha, pra mim, você é maluco, tipo assim, do nada fazer uma coisa. Mas como você veio? Sério mesmo agora? Não, foi o seguinte. Eu combinei com todo mundo já sabia real que eu ia vir. Ah. Aí eu tinha que entrar primeiro na van, eu fiquei por último, o Zé Noel ficou comigo lá atrás, e eu fiquei tipo abaixado no chão, fiquei sentado no chão toda a viagem. Não pode ser, não pode ser. Aí você ficou lá na frente, mas, por sorte, velho. Por sorte. Assim, eu tava muito cansado e eu vinha viajar descansando. Sim, você dormiu muito. Sim. Eu fazendo uma zona na van. E hoje, tipo assim, eu só vim dormir na viagem inteira. Sim. Até então que eu nem postei nada, enfim, só fiquei dormindo. Eu fiquei no chão e mora. Eu vi que você dormiu e eu fiquei sentado no banco. Mas não, enfim, só é dormir. Isso. Esse quarto aqui vai ser nosso? Não, você quer dormir comigo então? Então tá bom. Ah, você vai ficar com a menina? A gente fica com os dois, fica com os moleques, fica com as meninas. Tá, vamos pro rolo. Mas enfim, gente, é isso. Fiz a surpresa aqui pro Vini. Ele gostou demais. Vai pra festa? Festa, ele tá puxando. Ai, meu Deus do céu. Mas enfim, gente, bora aproveitar essa viagem. Porque essa viagem vai ser maluca, vai ter muita história pra contar. E é isso, bora aproveitar. E eu fiquei muito feliz com o Vini, entendeu? Com a felicidade dele. Mas e é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, valeu, falou. Fui, bora aproveitar essa viagem.